Depois de toda a trabalheira da equipe da Casa do Verbo, aqui em Quintão do Sol está quase tudo pronto para o Cinema na Praça. O projeto Cinema na Praça é financiado pela Lei Paulo Gustavo e Quintão do Sol é a 26ª cidade a receber o projeto. Chegaram cedo para garantir lugar, né? Chegamos. Uma hora antes para garantir lugar, comer pipoca de graça hoje. É, fazer a alegria da criançada. Né? O espaço Kids para o conforto de todas as crianças. Primeira vez que você vai no cinema? Sim, é a primeira vez. Primeira vez. Tá achando legal essa ideia de cinema ao ar livre? Sim. Bom. É bom. Você vai voltar, se tiver cinema na praça, você volta para assistir cinema de novo aqui? É claro. Francisco Pinheiro, diretor desse projeto bonito que é o Cinema na Praça, hoje ver a cidade Quinta do Sol cheia, repleta, é uma satisfação. Enorme, né? Quando a gente construiu o projeto, pensou nele exatamente para esses momentos, né? Quando a população da cidade possam prestigiar grandes produções brasileiras de cinema em praça pública. Né? Isso é a parte de democratização do acesso à cultura, essa é a parte mais compensadora mesmo, é ver o público chegando, gostando, né? Isso para nós é o que faz valer toda a pena. E Quinta do Sol é a 26ª cidade que recebe o projeto Cinema na Praça. Vocês já estão viajando desde fevereiro com esse projeto cultural. Qual o feedback que você traz desse projeto? É o mais positivo possível, né? Em toda cidade que a gente tem passado, tem repleto de um público maravilhoso, né? A receptividade na cidade tem sido muito bacana. Então, assim, nós estamos colocando, né? É lógico que tem os percalços, você está na estrada, é gente viajando, é instrumento, é equipamento viajando. Mas tudo vale a pena. Nesse momento, a hora do espetáculo, né, a gente esquece tudo, esquece o cansaço, esquece tudo e mostra os filmes. Então toda a população dessa cidade estão convidadas, né, sempre às 19h, 21 horas, sempre dois filmes, né, um voltado mais ao público infantil, infanto-juvenil, outro mais, o outro para adultos, mas é para toda a família. Né, não tem nenhum tipo de restrição, né, para toda a família vir à praça ainda receber uma pipoquinha para acompanhar o filme. Satisfação muito grande para a gente poder fazer isso para a família de Quinta do Sol. E a primeira vez que vocês trazem um projeto dessa extensão para a cidade aqui? Sim, sim, é a primeira vez. Eu tenho certeza, vamos procurar nos inscrever mais vezes e tentar trazer mais vezes. Eu fiquei até impressionado com o tamanho do projeto. Quero agradecer a todos os envolvidos, todos que estão participando desse evento, que é muito bom para a família. Nossa cidade pequena, muita gente não tem um cinema perto, não tem uma cultura perto. Trazer isso aqui é tão importante para a família. Uma festa bonita. Como que é chegar na praça aqui e ver a praça com esse cinema grande e tanta gente? Para nós é uma alegria muito grande poder hoje estar trazendo arte, cultura e muita diversão para toda essa população aqui. Então a gente fica muito feliz de estar podendo participar desse momento. Quero aqui agradecer a toda a Secretaria de Cultura, Secretaria de Educação, que não mede esforço para estar buscando sempre melhorias e novidades para o nosso município. Na
nós estamos muito felizes com todo esse público, né, que vieram hoje nos assistir. É uma grande alegria para nós, do município, recebermos este projeto do Estado, onde a gente tem a oportunidade de trazer o cinema na praça, onde muitos de nossos habitantes não conhecem, né, o cinema. Então, para nós, é um momento muito importante. Valeu muito a pena e a gente precisa frisar todo o apoio do administrativo, do prefeito, do vice, da Secretaria de Obras, que interditou as ruas ao redor, que estava com a gente todo o tempo, né? Então, assim, agradecer todo o administrativo que comprou essa briga com a gente, que vestiu a camisa mesmo do cinema na praça para poder trazer esse espetáculo aqui para a nossa população. E o que você vai levar na bagagem dessa festa cultural hoje? Nossa, além de vários amigos que nós fizemos hoje desde as 8 da manhã, né? Essa experiência riquíssima e o desejo de trazer cada vez mais novidades para o nosso município. Estou aqui pronta para mandar todos os ofícios, correr atrás de todos os projetos para beneficiar a Quinta do Sol. Arrivederci!